Cheirinho bom. Esse cheiro lembra o escondidinho da minha mãe. A vizinha nova deve ser uma cozinheira de mão cheia. Eu vou tocar lá e pedir açúcar. Vai que ela convida a gente pra comer. Ok, mano. Esbarrei aqui na campainha. Desculpa aí. Novo escondidinho da Sadia. Refogadinho de carne com purê de batata gratinado. Pra agradar todos os tipos de família.